descansar, agora cuidar mais lá. Tem muita coisa para fazer lá em casa, lá no sítio também. Ah, é? É. Mas qual é o sítio do seu nome? É Matheus Lima. Matheus Lima? É. Nossa, bom demais. Lado ali para vir para Itaú. Ah, depois você traz mais abacate para nós. Ah, é tranquilo. Truth fall to me.